Podemos seguir? Então tá, vamos falar dos pais da igreja primitiva. Na verdade, a gente já vem falando dos pais desde o início, mas eu queria agora dar um apanhado geral sobre os pais. Quem são os pais? Quem são os pais da igreja primitiva? Gente, são um grupo de homens formidável, mas os seus escritos para nós soam estranhos e distantes. Existe uma coleção, uma das coleções de escritos dos pais, ela tem 400 volumes e mais de 100 mil páginas. O Dr. David Calhoun fala que o professor dele, quando ele estudou no Princeton Seminary, ele foi, o professor dele disse que era para eles irem para a biblioteca e ficarem parados na frente da coleção, que tem uma lá, com os 400 volumes, e aí ali eles se humilharem diante daquilo que estava ali na frente deles. Ele disse: "Ah, essa parte foi fácil, o difícil seria se ele tivesse dito para a gente ler aquilo ali." Mas é interessante, é muito escrito, gente, muito, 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 muito. Realmente, Salomão tinha razão, não há limite para se fazer livros. E foi importante tudo isso que eles escreveram. Muito mais conhecida é uma outra coleção, que inclusive circula na internet, talvez algum de vocês já tenha a possibilidade de ter visto, porque isso aí tudo evidentemente é domínio público, com 38 volumes, bem mais modesta, né? 38 volumes, dividida em pais antinicenos ou pré-nicenos, nicenos e pós-nicenos. Então, os pais que vieram antes do Concílio de Niceia, os que pegaram aquela época do Concílio de Niceia e os que vieram depois do Concílio de Niceia. Eles são famosos, esses pais, mas eles são pouco conhecidos. Por que eles são pouco conhecidos? Primeiro, porque eles são difíceis de ler. Eles são extremamente prolixos. O que a gente escreveria numa página, eles vão levar umas 6, 7. Depois os puritanos vão fazer isso de novo, né? Gostam de escrever. E eles sempre fazem digressões. Sabe o que é digressão? Digressão é quando eu começo a falar um assunto, eu faço muito isso, tá? Quando eu começo a falar um assunto, e daqui a pouco eu já estou falando um outro assunto e eu não concluí o primeiro. E aí eu vou para um terceiro assunto e eu não concluí nem o primeiro nem o segundo. Isso são digressões, e eles fazem essas digressões. Às vezes eles começam com um assunto, daqui a pouco eles já vão para outro. No Novo Testamento tem alguém que faz esse tipo de coisa, né? Um dos motivos que os estudiosos creem que o livro de Hebreus não foi escrito por Paulo, apesar de alguns acharem que foi escrito por Paulo, e ele foi colocado na Bíblia como um escrito de Paulo, né, pelo posicionamento. Um dos motivos que faz com que as pessoas creiam que não foi escrito por Paulo é porque o livro de Hebreus não contém digressões, e Paulo fazia digressão sempre. A hora que ele fala de Jesus Cristo, ele esquece do que ele está falando. É impressionante. E o autor de Hebreus, não, o autor de Hebreus, ele é preciso, preciso. Então não é uma característica tão ruim assim, mas realmente dificulta a leitura. Inclusive o professor Calhoun lá, ele recomenda ler o livro Cidade de Deus, do Agostinho, a principal obra de Agostinho, que alguém já disse que é um livro sobre tudo o que há. Né? Ah, sobre o que fala esse livro? Sobre tudo. Tudo que você puder imaginar, esse livro fala. Estranho, né? Só lendo mesmo para a gente ter uma noção do que significa. Outra coisa, eles tinham um excesso de figuras e de simbolismo. Esses tempos eu li uma figura que um ensinamento do Clemente, acho que era o Clemente de Roma, e era interessante porque ele falava da construção de Deus. Então cada coisa, então ele falava que nós somos, cada um de nós é uma pedra e que Deus levanta através da estrutura do Evangelho e que a roldana é Cristo. E sabe, começa a ficar complicado, daqui a pouco a ilustração você já não entendeu mais nada. É tanta coisa, tudo tem uma ilustração, você já não entende mais nada. E realmente fica difícil de entender. Então eles são um pouco difíceis de ler, bastante difíceis de ler, uns mais, outros menos. Mas são pessoas que foram fundamentais para a história da igreja. Quem são eles então? Eles são os líderes da igreja depois dos apóstolos. Podemos dizer que talvez o primeiro seja Clemente de Roma, que escreveu no ano 96, ainda no primeiro século, ele escreveu a carta aos Coríntios, primeira de Clemente,
aos Coríntios, talvez ele seja o primeiro dos pais. E aí tem vários pais ali. Onde será que termina? Alguns dizem que termina com Agostinho, no século V. Alguns levam para muito mais longe, dizem que Bernardo de Claraval, ou de Clairvaux, é o último pai. Para a igreja oriental, a igreja ortodoxa, a era dos pais ainda não acabou. É engraçado que o Dr. Kalman, ele fala de um patriarca, acho que de Constantinopla, que estava lá no seminário, e aí perguntaram para ele, quando é que terminou a era dos pais? Aí ele falou assim, como assim terminou? Eu estou vivo? Então, para a igreja oriental, não terminou ainda, né? Eles continuam usando a figura dos patriarcas. Eram homens de várias regiões e etnias, sempre daquela em volta ali do mar Mediterrâneo, que geralmente escreviam em grego, eram de fala grega. Por que eles são chamados de pais? Essa é uma pergunta interessante, né? Por que eles são chamados de pais? Não porque eles fossem perfeitos, ou porque, muito pelo contrário, eles não tinham nada de perfeitos. Mas eles eram ouvidos e respeitados por toda a igreja. Como um pai. Ouvido e respeitado. E eles também permaneceram firmes pela verdade. De perfeitos eles não tinham nada. Nós temos gente como Tertuliano, que a gente já falou no domingo passado, que acabou cedendo à heresia montanista. E que era uma pessoa que gostava de uma briga. Nós temos o Jerônimo. Jerônimo era um indivíduo insuportável. Ninguém gostava de Jerônimo. Jerônimo era um cara intratável, ranzinza, rabugento. Ninguém gostava dele. Ninguém. O Cirilo, por exemplo, nós temos Cirilo. Cirilo perseguia violentamente os seus oponentes. Então, assim, é só alguns exemplos para mostrar de que perfeito eles não tinham nada. Coloquei ali, né, ortodoxos. Nós, quando lemos os pais, nós vemos que eles mesmos podem ser acusados de heresias, às vezes. Por quê? Porque a doutrina não está bem estabelecida. Não há ainda uma clareza sobre a verdade. O que é verdade, o que não é verdade. Então eles falham às vezes na doutrina da Trindade. A doutrina da Trindade não está bem clara. E sempre é um terreno perigoso. Quando você começa a escrever sobre isso, você corre o risco de ir longe demais. É como você também escrever sobre a soberania de Deus. Você corre o risco de ir longe demais. Depois nós vamos falar mais um pouquinho sobre isso. De qualquer maneira, a igreja antiga honrou os seus líderes e eles são chamados de pais. A maioria deles foi considerada, tanto pela Igreja Católica, como pela Católica Romana, como pela Igreja Ortodoxa, eles são considerados santos. Alguns não, como Tertuliano, por exemplo, porque seguiu uma heresia, e o Orígenes, porque falava muita bobagem. Né? Mas vamos lá. Vamos falar rapidamente de 9 pais, só assim para vocês terem uma ideia da variedade de cada um. Pode pôr o primeiro aí. Clemente de Roma, que foi o primeiro aí, a gente não sabe bem quando que ele nasceu, mas ele morreu no ano 99. É um típico pastor. Falei para vocês, eu já tive a oportunidade de ler a primeira carta aos Coríntios de Clemente de Roma. É uma carta curta, dá para você ler tranquilamente, tem evidentemente na tradução, né? Eu não sei ler em grego. Mas ele é tipicamente pastoral. É um pastor, nitidamente um pastor. Próximo, Policarpo. Aí nós vamos colocar mais ou menos em ordem cronológica, e todos esses pais aí são do segundo, terceiro século. Primeiro, segundo, terceiro século, que é mais ou menos onde a gente está. Não conseguimos avançar ainda. Hoje nós devemos entrar no quarto século. Policarpo nós já falamos, nós falamos do martírio dele, lembram? Ele foi bispo de Esmirna. Conheceu pessoalmente o apóstolo João, isso é sempre uma coisa muito interessante. Ele foi discípulo de João, ele aprendeu com João. Isso é uma coisa bem marcante. E ele é famoso por aquelas palavras que ele disse quando ele foi martirizado. Famosas palavras, 86 anos eu servi ao Senhor e ele nunca me falhou. Como poderia eu
negar a Cristo, meu rei. E aí ele foi, vocês se lembram, ele foi condenado a ser queimado e o fogo não pegou nele, né? Teve que depois ser morto com uma espada, porque formou uma célula, o fogo envolveu uma célula em torno dele e ele não queimou. Próximo, Justino Mártir. Lembram onde é que a gente encaixou Justino Mártir? No domingo passado, alguém lembra? Nos apologistas, isso mesmo, Débora. Nos apologistas. Justino Mártir foi o principal apologista, é considerado principal apologista pelo fato de ter defendido a fé tanto contra os judeus como contra os pagãos. Ele, como o próprio nome já diz, Justino Mártir, dá para ter uma ideia de como é que ele morreu. Ele foi martirizado, senão o nome dele não seria esse, né? Ele tinha uma escola em Roma. Ele tinha uma escola em Roma onde vinha muita gente aprender com ele. Né? Lembrem-se que Paulo, lá em Atos, já aparece essa ideia das pessoas virem na casa do mestre e aprenderem com ele. O Justino Mártir tinha uma coisa parecida. As pessoas vinham e aprendiam com ele. Um dos alunos do Justino Mártir é esse seguinte aí, pode passar, Tassiano. Tassiano veio de longe, veio lá da Síria. Ele veio para estudar em Roma com o Justino Mártir. Ele era um cristão bastante radical. E ele é interessante porque ele começou a traduzir coisas para o siríaco. Ele escrevia em siríaco. Então começam a aparecer as primeiras traduções da palavra, né? Ele começa a traduzir para o siríaco porque ele foi para Roma, aprendeu com Justino Mártir, depois voltou lá para a Síria. A Síria é um país que fica ali vizinho de Israel, né? Então, logo assim, a leste de Israel fica a Síria. Ele escreveu o Diatessaron. Diatessaron é a primeira harmonia dos evangelhos. Você sabe o que é uma harmonia dos evangelhos? Nunca ouviram falar? Hoje, se você quiser, você pode comprar uma harmonia dos evangelhos. O que é a harmonia dos evangelhos? É uma tentativa de fazer uma única história juntando os quatro evangelhos. Colocar cronologicamente os acontecimentos para que feche numa história só. Isso é a harmonia dos evangelhos. Algumas bíblias aí tem, né? Uma harmonia dos evangelhos, mostrando onde tem os textos paralelos, o que é que vem antes, e o que é que vem depois. Então, ele escreveu o primeiro, que foi o Diatessaron. Próximo, Irineu. Esse Irineu nós já vimos bastante. Irineu, ele é interessante porque ele aprendeu muito com Policarpo, porque ele também é de Esmirna, lá na Ásia Menor, e Policarpo era o pregador e ele ia ouvir sempre o Policarpo, aprendia com o Policarpo. E o mais interessante ainda é que ele se tornou um missionário. Um missionário. Ele é lá da Ásia Menor e ele foi, sabe para onde? Quem é que sabe? Lembra do nome dele? Irineu de Lyon. Onde é que fica Lyon? França. Então ele foi para Gália, porque naquele tempo não existia França. França é um país. Naquele tempo não existiam países, existiam regiões, existiam pequenos reinos, áreas de influência. E ele foi então para Gália como missionário. E é interessante porque ele foi lá para o meio daqueles pagãos, ele saiu do lugar onde era o centro do pensamento cristão, a Ásia Menor, e foi lá para Gália, bastante longe na Europa, e foi lá pregar aos pagãos. E é interessante porque ele lembra muito Jonathan Edwards, né? Porque Jonathan Edwards, ele foi lá para o meio dos índios em Stockbridge. E lá no meio dos índios ele escreveu as grandes obras dele. O fato dele estar lá isolado fez com que ele escrevesse muito. E o Irineu foi a mesma coisa. O livro dele, em vários volumes, Contra Heresias, é o nome? Contra Heresias, onde ele atacou o gnosticismo, atacou o marcionismo, ele escreveu lá na Gália. Então é interessante porque ele é realmente um missionário. Ele aprendeu a língua do lugar para onde ele estava indo. Bem aquele esquema que a gente conhece de missões. Irineu. Próximo. Tertuliano, esse nós já vimos várias vezes. Vimos que ele era bastante radical no seu isolamento do mundo.
Ele, na verdade, era um advogado que se tornou teólogo. E algumas pessoas acham que foi bom que ele fosse um advogado, porque ele trouxe para dentro do cristianismo uma linguagem um tanto quanto legal, do direito. E outros acham que isso não foi bom. Isso aí, há discussões entre os eruditos aí, quanto a esse aspecto, se foi bom ou se não foi. Ele é um dos pais mais interessantes de ler, segundo se diz. Já colocamos várias frases dele, então ele tem frases de efeito que são conhecidas até hoje. Vocês lembram, no domingo passado nós mostramos aquela que é bem conhecida, que o sangue dos mártires é a semente da igreja. Então ele tem essas frases de efeito. Então ele é um pai da igreja que é interessante de ler. Um aspecto também pitoresco aí a respeito dele é que ele é famoso por ter criado centenas de novas palavras no latim, para a língua latina. Criou centenas de novas palavras. 509 substantivos, 284 adjetivos e 161 verbos novos. Ele criou. Tem uma palavra dele que todos nós usamos. Quem é que sabe? Pegadinha. Quem souber pode ir embora, não precisa mais vir. Tá passado. Tá passado. Criação dele. A palavra Trindade. Trindade. Tertuliano criou essa palavra. Trindade. Todos nós usamos, né? A palavra Trindade é criação dele. Todo mundo. Não, é rápido, é jogo rápido. Não. Vou dar o dia inteiro para tu ir pesquisar na internet. Não. Tem que saber. Se não sabe, não sabe. É. Próximo. Clemente de Alexandria, já falamos dele também. Lembram que ele era vinculado a uma escola lá em Alexandria, famosa escola cristã, um tipo de um seminário. Ele foi aluno do Pantenos. Alguém lembra do Pantenos? Quem foi o Pantenos? Foi um professor dessa escola de Alexandria, que ele foi para onde? Falei no domingo passado. Difícil lembrar esses detalhes, né? Foi para a Índia, exatamente. Foi lá consolidar o trabalho do apóstolo Tomé. Foi missionário também. Então, e o Clemente tinha sido aluno dele. E o Clemente, todo esse pessoal de Alexandria gostava muito do conhecimento, inclusive do conhecimento pagão, dos filósofos, né? Aristóteles, Platão, todos esses grandes filósofos gregos. E o Clemente, vocês lembram que nós tratamos dele quando nós falamos dos apologistas, da questão também da tensão do cristianismo e da cultura. Nós vimos que Tertuliano exemplificava um tipo de postura e o Clemente exemplificava um outro tipo de postura, que é de receber essas coisas, claro, sob o Evangelho, não, nunca em mesmo grau de importância, mas usufruir delas. E o Clemente, o Calhoun diz que o Clemente provavelmente é um pai da igreja que todos nós gostaríamos dele, porque ele é realmente um tipo assim amigo, um tipo pai, uma pessoa agradável. Conhecia muito, extremamente inteligente, e foi professor também dessa escola em Alexandria. E agora nós vamos falar do sucessor dele, que é talvez mais genial que ele, mas que pisava na bola às vezes, que é o Orígenes. Orígenes é o sucessor de Clemente. Vejam que ele é mais novo, 35 anos, do que o Clemente. E ele sucedeu o Clemente, então, na escola de Alexandria. Começou a escrever no ano 215 e escreveu livros sobre tudo. Tudo que você puder imaginar. Escreveu livros apologéticos, ele escreveu comentário da Bíblia inteira, naquela época. E escreveu exposições bíblicas. E escreveu, interessante, o que se considera a primeira teologia sistemática. Ele é o primeiro a escrever uma teologia sistemática,
que é o livro dele sobre os princípios fundamentais. Todos têm sentimentos duvidosos em relação a Orígenes. Não existe santo Orígenes, tá? Por quê? Porque o que se diz a respeito de Orígenes é o seguinte: quando ele é bom, ele é muito bom. Mas quando ele é ruim, ele é muito ruim. Então, essa é a frase-chave a respeito do Orígenes. Orígenes trouxe muitas coisas boas para a igreja, mas também trouxe umas doutrinas estranhas que ninguém engoliu. Alguém abre a Bíblia aí, por favor? O João disse que isso é um curso onde não se abre a Bíblia. Então, então vamos abrir a Bíblia aí. Em Atos 3, 21. Aí vocês vão ver o tipo de coisa que começava a aparecer. Vamos ver uma das vezes em que Orígenes foi muito ruim. Atos 3, 21. Alguém achou aí? Sam, lê para nós. É necessário que ele permaneça no céu até que chegue o tempo em que Deus restaurará todas as coisas, como falou há muito tempo, por meio de seus santos profetas. Obrigado. Até que chegue o tempo em que Deus restaurará todas as coisas. Pronto. Aí o Orígenes. O que que significa isso? Significa que todo mundo vai ser salvo. Então ele acabou vindo com uma doutrina universalista. No final, todos vão ser salvos, até o diabo. Só que como ele. Olha onde é que o Orígenes vai. Só que como. Porque ele vai restaurar todas as coisas. Todas as coisas, inclui o diabo. Então, até o diabo vai ser salvo. E aí, olha como é que vai a elucubração, né? Muita imaginação esse rapaz. Aí, como todos têm livre-arbítrio, então tudo pode começar outra vez. Aí Satanás cai de novo, aquela coisa toda, né? Então, como é só um exemplo para vocês verem que quando ele é ruim, ele é muito ruim. Né? E ninguém, evidentemente que ninguém engoliu isso aí, graças a Deus. Porque se alguém tivesse engolido. Mas ele não é sempre tão ruim, não, tá? Tem que saber separar aí o joio do trigo. Vamos falar do último aí, desses nove que nós estamos vendo. Eles são muitos, tá? Os pais da igreja. Nós estamos pegando alguns exemplos aí, numa certa ordem cronológica. Cipriano. Esse Cipriano foi bispo de Cartago. Ele é importante porque ele tentou definir o que a verdadeira igreja é. Ele falou muito sobre a igreja. Tem uma frase famosa dele em que ele diz que ninguém tem a Deus como pai se não tiver a igreja como mãe. Né? Essa frase pode ser interpretada de várias maneiras, tá? Essa frase foi citada, essa é uma das frases mais citadas. Até Calvino citou essa frase, tá? Só que cada um cita com uma outra, uma coisa diferente em vista. Pode passar então, rapidamente aí. Esse Cipriano, ele acabou estando no meio de uma controvérsia que nós vamos falar mais adiante, a controvérsia donatista. Como nós devemos encarar os pais, gente? A Igreja Católica, pode passar aí. A Igreja Católica Romana, e eu já falei no domingo passado que eu não vou usar essa abreviação Igreja Católica, porque a Igreja Católica significa Igreja Universal, e nós vimos que a Igreja Universal é a Igreja Invisível. Então eu sempre vou falar não do catolicismo, mas do romanismo. O catolicismo romano e a ortodoxia oriental veneram os pais, têm eles como santos, certo? Essa é uma posição errada. De santo eles não têm nada. Já deu para perceber. É só olhar para a história deles e você vai ver que eles não têm nada de especial. Eles são cristãos. Isso eles são. São santos nesse sentido. Mas santos no sentido que essas igrejas creem que algum santo deve ser, com certeza não são. E os protestantes têm uma tendência de ignorá-los. Eles acham que esses pais são da Igreja Católica. Né? Gente. Isso aí é uma igreja única, não existem várias igrejas. Aqui não existem várias igrejas, existe uma única igreja. Qualquer igreja cristã que exista vem daí. Aqui é a origem comum. Depois vai ter bifurcações. Ainda não. Ainda não.
Então, os protestantes têm uma tendência de ignorá-los. O meio reformado dá uma colherzinha de chá para Agostinho, que eles gostam do Agostinho e tal, mas fica nisso, né? É só o Agostinho, olha lá. Quem não é do meio reformado, ignora praticamente todos eles, e essas igrejas mais modernas aí nem sabem que houve alguma história da igreja, né? Normalmente. Pode passar? Qual é a posição adequada? A posição adequada nossa deve ser a seguinte: nós devemos olhar para eles como seres humanos que estavam algumas vezes errados, mas que foram frequentemente guias fiéis e que sustentaram a igreja e que colocaram a igreja no caminho certo e que foram usados por Deus para isso. Ok? Pode passar? Vamos ver aí então as figuras de alguns deles. É claro que essas figuras sempre são da arte, não existe fotografia, não existe nada disso. Provavelmente eles eram bem diferentes do que aparece ali, mas é interessante para a gente ver, né? Clemente de Roma, evidentemente, como Clemente de Roma foi um presbítero em Roma e o principal presbítero em Roma, ele é chamado hoje de santo. E o que mais? Que característica foi dada depois para todos os bispos de Roma? Papa. Então você vai ver, Papa Clemente I. Né? Eu tenho certeza que ele abominaria esse título, mas é dado, né, a ele. É interessante porque, depois nós vamos falar, mas o catolicismo romano é engraçado, porque Pedro provavelmente não tem nenhum registro de que ele tenha sequer sido um presbítero em Roma. Ele era apóstolo, ele circula pelas igrejas, ele não é um dos presbíteros. Então ele não é bispo de Roma, então ele não é o primeiro papa. Mas é aquela coisa, força-se, né? Na verdade é uma afirmação, essa afirmação de que Pedro foi o primeiro papa, não é uma afirmação histórica, é uma afirmação dogmática. Para garantir uma certa doutrina, então se afirma isso contra todas as evidências históricas. Então ali, Clemente de Roma, Policarpo, Justino Mártir, Tassiano... Pode passar. Irineu, Orígenes e Cipriano. São os nove que nós falamos. Né? Eu não sei onde é que... A pergunta é sobre onde estão os escritos dessas pessoas. Na verdade, existem cópias. Né? Como todos os livros antigos, existem cópias. E as cópias são muitas. Então, você tem em vários lugares. O acervo do Vaticano deve ter cópias também. Alguns têm cópias mais antigas, outros têm cópias mais recentes. A maioria dos manuscritos antigos estão na Inglaterra. Já houve tempo em que a Inglaterra foi dona do mundo. O sol não se punha sobre o reino da Rainha Vitória. E então todos os arqueólogos eram ingleses e tudo que eles descobriam eles simplesmente roubavam dos países em que eles descobriam as coisas, né? Então, a maioria dos manuscritos estão na Inglaterra, muitos nos Estados Unidos também, porque foram comprados, né? Os Estados Unidos, no poder econômico, compravam manuscritos. Mas sempre é assim, sempre são cópias. Então, as cópias são muitas. Os originais provavelmente estão perdidos. Algumas dessas obras, não sequer existe o original. Eu falei daquela obra do Celso, Verdadeira Razão. Essa obra foi reconstruída, 90% dela, só com as citações que o Orígenes faz daquela obra. A obra mesmo não existe, não se encontra a obra. Então, isso aí são tudo recursos históricos que se usa para reconstruir livros antigos. É uma das grandes perdas que nós falamos domingo passado foi exatamente a queima da Biblioteca de Alexandria, porque certamente ela teria cópias de todos esses manuscritos.